assistindo aí meu canal. Hoje, galera, tô aqui dentro do mangue, fazendo uma pescaria aqui que me criei nisso aqui, pessoal. Meu pai, minha mãe, a gente fomos criados trabalhando no mangue. Pegando siri, tirando caranguejo, aqui tem uma moreia de braço que a gente tira também. E hoje nós vamos pegar o siri do mangue. O siri de mangue. O siri de mangue é um siri azul, galera. É um siri bonito, a gente trabalha com gancho assim, ó, galera, tá vendo? Esse gancho aqui, ó, a gente faz com um arame, ó, aquele arame de estribo pra obra. Faz com ele aqui, bota um cabo de madeira, ó, e ele fica bom da gente pegar. Não precisa você estar com a mão pegando. Aqui já tem um, galera, esperei pra fazer o começo aqui pegando um. Olha ele aí, ó, galera. Ó, galera, aí, ó. Você botou aqui no gancho, ó. Pronto. Escorou ele aqui, agarrou aqui nos dedinhos dele, ó. Olha o tamanho, galera, desse bicho, ó. Ô, sirizão gostoso danado. Fui criado fazendo isso aqui, galera. É, vivi muito disso aqui. Dei comida a meus filhos. Tudo através desse siri de mangue. Siri gostoso, vendável. Pessoal, compra muito aí, galera, ó. Aqui ele já não morde mais ninguém, ó. Pronto, aí, ó. Não morde mais ninguém. Bora pra diante, bota ele aqui no saco. Bora pra diante pra gente ver se tem mais algum por aí, viu? Vai assistindo esse vídeo aí, galera, e se inscreva aí. Se inscreva, compartilhe. Ative o sininho aí, galera, pra o canal crescer. E tem um, galera, mas ele tá lá dentro. Tem não, saiu, foi pro outro canto. Ó, galera, aqui já tem outro, ó. Como é que ele fica deitadinho aí, tá vendo? Aí você vem com o gancho aqui, ó. Ó. O bicho é esperto. Tirou ele da gaiteira e pegou. Esse largou a perna. Pronto, aí, galera. Deixa eu ver se acho maior. Rapaz. Só tem siri. Ah, tô vendo ali. Mais um aqui, galera. Vou tocar aqui pra ele. Ele sair aqui de baixo. Esse estava bem escondido, viu, galera? Aí, galera, ó. Pegou aqui no gancho, ó. Pronto. Aí, isso aí pegou aqui nesses dedinhos dele, ó. Engranza aí. Aqui, galera, você ainda tem que ter um cuidado, porque a pua dele vem cá na sua, no seu dedo, ó. Aqui por baixo. Ó, enfia aqui, ó. Vendo? Ó, enfio o outro, ó. Ó. Enfiou aqui, ó. Pronto, galera. Aqui tá preso. Aqui ele não morde nem nada, ó. Bota no saco e vamos pra diante. Ó, galera. Achei mais outro aí, ó. Mais outro siri aqui. Grande, ó. Tá no buraco ele, né? Você futuca ele por trás assim, ele vem danado, saindo. Aí. Aí, ó, galera. Aí, ó. Aí, ó, Alexandre. Aí, Guilherme. Um alô aí, um abraço aí pra meu amigo Guilherme. Um abraço pra Alexandre. Tô aqui no mangue mostrando minha atividade no que eu fui criado, Guilherme. Aqui, ó. Pegando siri. Vou passar uma água nele aqui para mostrar ele. Aí, ó. Engranzou assim, pessoal, ó. Não morde mais, ó. Olha que coisa linda, ó. Vendo? O que ele tem de bonito, tem de gostoso, viu, pessoal? Para comer, ó. Vai assistindo até o final aí para ver a quantidade que a gente vai pegar. Vamos para diante. Pequenininho aqui.
Fica ele para trás. Tô um pouco destrenado, pessoal. Muito tempo sem vir. E a gente viveu aqui. E muita gente vive até hoje. Galera, o Jatium aqui tá zoando. Vai pegar esse quebrado de siri aqui e nós vamos ter que perder um bocado de sangue, viu? O bicho tá agoniando. Veja aí como é que tá voando, ó. Pra você ver, isso aí é a vida do pescador. O pescador do mangue passa por isso aí, ó. Ó, galera, o tamanho desse cara. Muito bonito. Graúdo. Bateu ele aqui dentro da água, pessoal. Ó. Que treta. Olha pra aí, galera, ó. Coisa linda. Esse é o siri azul. Chama o siri do mangue. Vou engranzar ele aqui, galera, e procurar outro. Parece que tem outro bicho. Parece que tem um aqui, galera, nesse buraco. Tem não. O outro ali, ó. Ih, galera, tem um aqui de juntinho de mim, ó. Tá olhando por de lá, ó. Olha o tamanho. Ê, lasqueira. Ó, galera, aí com gancho, como é tão tranquilo pra pegar, ó, tá vendo? Encostou aqui, vai pegar no leme dele, ó. Vendo como é que é tão bom pra pegar, ó. Esse aqui tá gordo, viu, galera? Aqui nós já conhecemos qual é o gordo e qual é o magro. Ê, galera, o mosquito aqui tá... Vamos fazer esse quebrado, mas vamos tomar um couro do mosquito danado. Tá vendo 5 siri. Eu não vi, parece lá. Ó, galera, outro aqui, ó. Quase esse dá em mim, galera. Quase ele acha um buraco aqui, ó. Tem outro aqui, ó, galera. Outro medonho, vai ficar deitadinho, repara, galera. Como é que ele fica deitadinho, ó. E com o gancho aqui, você chega aqui na junta dele. Abriu a perna, pronto. Esse aqui tá gordo também, viu, galera. Agora apareceu um mais gordo, ó. Bora pra diante, se acha mais algum. Olha um aqui, galera, deitadinho, ó. Eita, deitadinho aqui no buraco. Folga ele aqui pra ele não quebrar a perna. Epa! Pegou, galera. Depois que o gancho prisilha ele aí. Prisilhou ele, pronto. Esse sistema aqui, galera, é um sistema
Muito legal para pegar o siri. Acho que o gancho pisilha na puandelha aí. Se inscreva aí no canal, galera. Aqui o jatiúm e o mosquito tá acabando com a vida da gente, galera. O negócio tá sério. Mas nós vamos terminar. Daqui a pouco nós mostramos o resultado a vocês. Fica até o final aí, viu? Até o final. Nós já estamos quase terminando. Aê, galera, já tô chegando aqui na canoa, na embarcação. Vou mostrar o resultado para vocês, galera. O negócio não é mole não, viu, galera? O negócio aqui é brabo. Mosquito e jatiúm tomamos um couro danado, galera. Já aqui, galera, para vocês verem aqui o resultado. Aí, ó, galera. Ó, ó, galera. Maravilha do mangue, galera. Maravilha da natureza. Maravilha da natureza, galera. Pense, galera, que mariscos que são bons de se comer. Esses mariscos são limpos, galera. Não fica no rio. Ó, galera. Boa. Ó, galera, pra aqui. Ó. Que coisa linda, ó. Ó, galera, quero aproveitar aqui o final dessa pescaria aqui para agradecer a galera aí que está se inscrevendo, a galera que está comentando, a galera que estão assistindo, não estão se inscrevendo. Se inscreva no nosso canal. E obrigado a todos aí, galera, pois nós estamos aqui dependendo de vocês aí para nós atingir os 10 mil inscritos. Valeu, galera. Ó, nosso resultado aí de marisco, ó. Muito bonito, muito gostoso. Pense, galera. Foi uma luta grande, porque do jatiúm, galera, e mosquito, mas a gente conseguiu pegar esse tanto aí. Vamos correr que tá brabo. Vamos correr, galera, vamos correr porque o jatiúm tá brabo aqui. Até o próximo vídeo e tamo junto, viu? Vamos correr aí que senão...